É um prazer estar aqui. A importância que vemos na iniciativa do LARC em termos de alinhamento regulatório é fundamental para nossa empresa, principalmente nós neste momento de internacionalização das empresas do grupo. Aqui é uma oportunidade não somente de participar das discussões enquanto alinhamento estratégico das discussões regulatórias, como também o momento em que podemos conhecer e estabelecer forte relacionamento com as entidades reguladoras da região. Agradeço a oportunidade e aproveito para convidá-los para a edição 2014 do LARC em Miami.